conhece essa música aqui, ó. Você não deu valor no amor que ofereci a você. O meu coração... Joga a mãozinha pra cima e balança pro lado e pro outro, vai. Toda a galera da Estação das Drogas. O que te ofereci eu jamais ofereci a ninguém. O mais louco e lindo romance que já existiu. Você brincou com os meus sentimentos, justo eu que só queria te amar, pra sempre amar. Você me perdeu. Sal, sal, sal. Não deu valor em mim, no meu amor. Não vou mais chorar. E aí? Não vale a pena ter você, mas vou encontrar Com o DJ Tapó, ele é de Belém. É a nossa cultura invadindo o Brasil e o mundo. Joga em cima agora, vai. São amores, amores que matam, amores que ferem, amores que dói, amores que amagam. Banda Quero Mais. O fenômeno do Melody. Amigo, te pergunto como tem passado. É que me falaram que estava sofrendo. Joga a mão em cima, joga a mão em cima. Vai, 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 vai. Comentam que você não dorme mais direito, que tudo é por causa daquela sujeita, e só tem uma amiga que está do seu lado. Não chore mais, amigo, pois você é lindo. São amores, amores que matam, amores que ferem, amores que dói, amores que apagam. I love you. Foi o que você falou pra mim, depois eu sou. É o melhor da tarde. Beija-me, me abrace daqui, não sai daqui. Escuta o que eu vou te falar. O sonho eu perdi, eu não sei, os detalhes não sei. Foi como um pesadelo, me acordei. Meu anjo fez. Vai, vai, vai. Aê! Continua, continua. Vai parar não, chefe. Vai parar? Olha, vou falar uma coisa pra vocês. Não precisa água não, ainda dá pra falar, dá pra dançar. Você tem que conhecer o Pará. Tem. E assim que eu cheguei, a primeira pessoa que me recebeu foi Roberta, né, Roberta? Roberta me recebeu lá na saída do desembarque, né, Roberta? Amei, viu? E ó, recebi o melhor abraço que eu podia ter, ó, da Roberta quando eu cheguei. E aí isso é muito bom, é a gente receber o carinho da hora que a gente chega, a hora que a gente sai. Amei, viu? Te ver aqui também hoje, viu, Robertinho? Fica com Deus, viu? Linda, obrigada. Olha, deixa eu levar a Roberta pra mãe dela. Beijo, viu, meu amor? Olha, eu vou explicar uma coisa pra vocês, ou melhor, eu vou tentar explicar. Paredão é o tipo de música que bate dentro da gente mesmo. Por mais tristinho que seja a pessoa... Por mais que a gente esteja triste, chateado, te reenergiza, né? É verdade. Então, vamos dar uma energizada pro Brasil inteiro, porque aí a gente vai pro intervalo com o DJ Tapó e na volta tem a Viviane com a gente. Mas antes, vai lá, DJ! Joga a mãozinha pra cima na palma da mão. Tchá, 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 tchá. Vamos nessa, galera endoida. Com o DJ Tapó, ele é de Belém. DJ Tapó. DJ Tapó. Só quem tá feliz bota a mãozinha em cima.
Quem é de Belém do Pará, bota a mãozinha em cima aí. Quem tá com o melhor da tarde, bota a mãozinha em cima. Obrigado, Vingadores do Brega, Viviane Batidão, alô, Toninho Santos. Joga a mãozinha em cima. Joga a mãozinha em cima, vai, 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 vai.